meus amores, seja muito bem-vindo ao canal Pati Blue. Agora eu vou ensinar vocês como limpar a geladeira por fora. Então, você nunca deve usar essa parte daqui para esfregar a geladeira por fora, tanto por fora, né? Por causa para não tirar o esmalte da geladeira. Então, aqui eu coloquei 2 gotinhas de detergente neutro e coloquei na água morna. Então, só ó, essa parte aqui, gente, só essa partezinha aqui, ó. Partezinha aqui para tirar aqui eu separei um paninho e com esse paninho vocês vão tirar o detergente, né? Vão tirar o detergente da... Aqui, ó, a gente emprega bastante, onde acumula bastante sujeira nessas partezinhas aqui, ó. Ó, quer ver, ó, ó. Bastante sujeira, bastante aqui, ó, na porta, aqui, ó. Aqui. Sempre com essa parte da esponja, hein, gente? Pelo amor de Deus, não vamos usar a parte verde áspera para não tirar o esmalte e não riscar a geladeira, né? Sempre com essa parte aqui. Então... pegar o paninho... Parte de baixo, mesma coisa, ó. Vamos fazer assim. Por mais que vocês limpem a geladeira todo dia, mesmo assim, a porta da geladeira é onde fica mais sujeira, né, gente? Porque vocês vão pegando aqui, né? Onde acumula bastante pó, bastante sujeira dos dedos, né? Gente? Ó, vou passando o paninho úmido para secar. Olha, gente. Aqui tem mais ou menos sujeira, ó. E essa geladeira que são assim, cinza, escura, cor escura, é onde você tem que tomar maior cuidado, que é onde pigmenta mais sujeira, que daí ela neutraliza a sujeira, ó. Daí é difícil você enxergar a sujeira. Você chega bem pertinho pra você ver. E ó a cor do pano. Viu? Assim, ó, gente. Ó. Olha. E outra coisa, gente. Não se deve usar produtos químicos em geladeira, tá? Na esponja. Nada de álcool, nada de produto que possa corroer a tintura e o esmalte, né, da geladeira. Então sempre detergente sempre esponjinha com detergente neutro, tá? Ou qualquer detergente, só 2 gotinhas. Com essa parte aqui você esfrega a parte de fora da geladeira e olha como ela ficou, olha. Ó, limpinha, ó. Viu que não precisa muita coisa. É isso aí, gente. Então, espero que vocês tenham gostado do beijo. Super beijo, deixa o like. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijo, deixa o like, se inscreve no canal e ó, mais tarde tem vídeo de novo, hein? Espero vocês. Beijo.